Vai o que? Jogar com o Discord mesmo, tropa? Livezinha Tá insana, falando comigo começando aqui já? agora, tô começando contigo. Livezinha insana, começando aqui agora, tropinha. Ontem não deu pra fazer live. Motivos pessoais, mas tamo de volta aí, tamo junto, valeu. E é nóis. Tá ok, ranking, né? Bora um rankzinho insana. Rumo ao mestre, tá ligado? Lewis Academy, bora. Ah, tu botou em duas, tava mandando um bagulho na guilda. E dizendo sala cheia, oxi, que porra é essa? Aí é bronca, né? Gol, bora. Conectar aqui. Oxe, cadê aqui? É isso aqui. Rodou e pé. Por isso que eu estranhei ontem, pô. Não teve a live do Carioca. Aí eu fiquei, pô, cadê? Vai ter X-Tenders, né? E assistir lá. Cadê, cadê, Minha, né? cadê, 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 cadê o grupo aqui? Isso é. Ele não transmitiu não o X-Tend do King, não? Ele transmitiu ontem um campeonato. Um campeonato lá, um campeonato da feminino de 4x4. Até assisti lá um pedaço. O mapa tá até bonitinho, né? Oxe, veio remasterizado. Bom, porque já não tá travando por causa da live. E ainda mais que esse Ei, mapa tá essa ponta jogando. aí ficou massinha, Ficou bacana, dá calma aí que eu tô parado aqui. Tudo ficou bom, pô. Vão colocar esse mapa lá no X-Tend ou ele não tá no mapa nas eu não sei, personalizadas? né? Eu não sei, não. Uma coisa Eu eu vou não te criei falar. mais sala. Eu não criei mais sala pra Não, mas saber, aí tá tem que. ligado? Oxa, tem cara no chão já, viu? Pra avisar. Caí na parte de baixo. O rio ficou muito lindo, pô. Caraca, velho. Ah, vai matando paraquedas. Ah, não boto fé. Derrubar agora vocês vão tomar, viu? Só pra avisar. Sem arma de rush. Eu tô com a Vector. Tem um preto comigo. Vai marar os. Sem travar, nego. Travando pouco, graças a Deus. Bota o Cadê um? Kanga. Tá aqui comigo. Volta, volta, volta. Eita. Vai Maral. Travando pouco, graças. O mapa tá muito pesado. Vou nem O ligar teu meu computador. travando pouco que tu tá falando aí é que tá travando pouco O mesmo ou jogo tá tá. travando muito, pô. Tá travando mesmo. Esse mapa já tá travando normal. Esse mapa. Eu tava Colete vendo. 2 aqui, ó. Colete 2 aqui debaixo da escada. Beleza, beleza. Eu tava vendo o cara falando. Ó, cara nas minhas costas. Filha da mãe. Oxe, que foi que abriu aqui? Ai! Ó, o cara já rushou já, ó. Boa! Eita, pô. Os caras tão achando que é assim, é? Cadê meu kit que eu nem relei? Aí se liga. Eu tava vendo aquele. O coach da Los Grandes, pô, Jota. Ele tava testando ontem live. Ele não tinha aberto live depois que voltou de férias, pá. Aí ele tava rodando. Tipo, esses caras tem um PC. Tu tá ligado que os PC dos caras é fodástico. Os caras, bicho. Tava travando no dele. Aí eu fiz, pô, se no dele tá travando, imagina no meu. Tá com qual item aí? Eu tava colete e miado. Beleza.
Aí tava travando no do cara, que os caras tem aqueles PC fodão, pô. Imagina no meu. Então, o de Serol também já travou, eu vi. Não, mas trava, pô. É, foi como ele tava explicando. Os pixels ficaram muito longe, pô, desse jogo. Aí acaba que ele tá muito pesado. Esse. Mas também sabe o que é, pô? É porque, querendo ou não, quando o jogo sofre uma atualização, ele não vem 100%. Ele sempre vem com. Não, é, Tá mas. ligado quando a gente entra no jogo, fica É aquele bagulho normal. lá de download carregando rápido? Aquilo Sim. ali é ajeitando os Atualização. bugs, pô. Eu tô ligado. Salve, salve, meu parceiro. Salve, salve, Caputo. Salve, salve, Ding. Tem a foice aqui, se quiser. Calma, tropa. Vi agora. Não foi nem questão do delay. Vi agora porque eu tava concentradão aqui, falando, conversando sobre o bagulho do jogo. E também tem a questão de que, como tu falou, tá corrigindo e tem o. O fato que aumentou o gráfico também, né, pô? O gráfico agora é outro. Até o gráfico do se tu colocar teu gráfico No no outro. padrão, tu vai ver que teve alteração, pô. Tempo. Eu acho que o cara que joga no padrão sofre um pouco. Oxe, eu não tinha visto esse morro aqui ainda não. O morro tá bem curtinho aqui, velho. A Então, tá mais positiva. fácil, pô, pra A subir. positiva. O fato de que o gráfico tá melhor, porém a renderização tá um pouco mais longa. E se camufla muito. Eu tava jogando com o Tassi essa semana e tá se jogando no padrão. Ele não tava conseguindo renderizar um cara que tava bem na frente da gente ali na PEC, tá ligado? Aí eu fiz, Eu não pô, gosto pra quem joga. de jogar no Ultra porque fica aquela zoada de passarinho. Mas Tem esse mapa paciência aqui não, não velho. fica. Mas Macaco. ali, pô, é só tu diminuir o som de efeito. Aí tu. Aí também tu tá um pouco inocente em relação a isso. Diminui o volume de efeito, pô. O Se eu volume de diminuir o efeito. som do efeito, eu fico sem som do jogo. Me chama lá depois dessa ida aí, mano. Chamo sim. Chamo sim, a gente joga. Meu som defeito eu já diminuí, pô. Se eu diminuir mais, eu fico sem som do Ah, jogo. então beleza. Porque diminuir o som do efeito também tem muito em relação a. Ao volume do tiro, que eu já percebi isso. E o volume Ué, do. mudaram o Botaram lugar o upador do aqui. upador. Botaram o upador aqui. Tem a questão do som do carro também, que o cara não consegue escutar. Vai estar gostoso pra quebrar carro, hein? Cara que cai em 1.000, pode se preparar, viu? Porque quem cair aqui vai chegar lá em 1.000 melhor do que quem caiu lá. Lugar aqui tem muito loot bom. Tô baixando a TV aqui. Tô guarda da porra. É porque meu vizinho tava com um som bem alto. Tava com a televisão aqui em 100 quase. Pra Eita. escutar. Normal. Tá concentrado. Tenho 19 salas. Bora jogar X1 na minha conta secundária. Eita, o menino tá meio bom de sala personalizada, tropa. O menino é meio bom de sala, tá ligado? A gente joga, meu pivete. X1, 2x2, 4x4, faz. Depois eu vou ter que fazer um pequeno evento aqui com a tropa. Pra botar uma sala personalizada aqui pra jogar com a galera. Aquele pique, né? Aquele Então, eu vou modelinho. fazer um evento valendo Dima. Ah não, valendo Dima, por enquanto a situação não tá permitindo não, pô. Não, Opa, pô, tem cara é. aqui. Tem cara comigo. Tem cara em cima. Não, pulou não, tava na escada. Tem granada? Tem granada? Joga. Tem nada? Ele Calma. botou gelo aí. Ele botou o Não gelo e o vai subir, não. CR7 ainda. Acho que ele tá só. Calma. O CR7 já diminuiu já. Vai rushar? Não, tô só rajando gelo. Ele tá nessa parte Quebrou? de. Quebrei. Ele tá na direita aqui, ó. Ó, minhas costas. Já deitei. Vem, vem. Calma. Ele tava fudido aqui. Salva, salva, pô, salva. Era pra ter me salvado, pô. A vida desse lazarento, ele ficou com 20 de HP, pô. Zerar tarde de Barret. No normal eu levava esse cara fácil, pô. No normal eu levava esse cara fácil. Esse lag desgraçado aqui. Vai, bora. Tem que fazer do jeito que dá, na tora. Vamos, sem 2x2, tanto faz. Sem problema nenhum.
Tava no bagulho do CR7, era pra ter me salvado. Eu tô ligado. Mas só que ele ia salvar o Mandrake dele lá também, né? É, aí eu e tu pra cima, tava de 12, pô. Ah, relaxa. O boy que queria entrar, vai entrar? Ah, é verdade. Cadê o capudo? Mandinha! Obrigadão pela presença, Mandinha. Mandinha chegou mesmo na hora que eu morri. Tá ligado, aquele pique, né? Aquele modelinho sempre. Deixa eu ver aqui, ele mandou mensagem, pô. Me chama aí se tiver em live, é. Se você estiver, eu já vou lá. Tô sim. Só entra, capudo. Tô lá, meu pivete. Manda um salve aí. Deixa eu gerar o código de equipe aqui, tropa. Se alguém quiser brotar, quem tiver pela buia, quem tiver pelo YouTube, já deixa o salve. Tropa, quem tá pelo YouTube, tropinha, já vai deixando aquele likezão insano. Aquele pique naquele modelinho. Comenta aí, tropa. Vamos interagir, tá ligado? Quem tá na buia, já vem como? Quem tá na buia já vem naquele pique, tropa. Comentando aí. E mandando fogueirinha quem puder. Quem não puder também, tropa. Só interagindo já é o suficiente. Tamo junto. Bora lá, tropa. Quem tá chegando aqui. Quem tá voltando depois do upgrade aqui. Do upgrade na live. Vai bicando, né, tropa? Tá ligado? Avisa aí se melhorou ou não. Ô! Renê. O pivete vai, Oi. pô. Isso é Bob Ding, pô. Eu sei, pô, mas o pivete vai lá. O capudo, pô. Beleza, relaxa, relaxa, relaxa. Alô, amigos. Vai, vai, depois tu entra, pô. A gente coloca. Agora cadê ele? Que é o Godzilla, cadê o Dogzilla? É o Godzilla. E aí, meu pivete? Salve, salve. Bora, cadê? Mais alguém? Acho que não. Acho que o boy vai não, pô. Não, olha aí. Ah. Ele aí. Vou colocar vocês aqui pra nós. Mandou mais alguém. Oh, caramba, do nada, sim, foi pra... Bora chamar mais alguém Chama o Ui pra nós jogar X1. aí. X1. Eu vou criar a sala. Eita, o menino tá meio insano, hein, tropa. Não, então eu vou jogar. Vou jogar aqui, pô. Vai jogar com o moleque, então? Bora só essa por enquanto. Então Show. bora, bora, bora. Como é essa aí, pô? Calma, vai, chama a Dinga aí, bora aí ver se eles vão. Tô ouvindo o bagulho aqui, não. Bora. Eita, a Kamikaze tá rapidinho pra entrar. E agora? Ei, tem um mapa baixado aí, vocês? Remasterizado todo mundo Tu tem, tem? pô. Todo mundo tem. Oi. Tu tem um remasterizado aí baixado, né? Eu tenho, viado. Ah, beleza. Ei, calma aí, calma aí. Oxe, e aí, vai começar hoje ou não? O bicho mudou de roupa. Foi trocar a roupa, pô. Tá ligado, tropa. Nada. Do nada, tropa. Do nada caiu o número de views aqui, mas tá de boa, Desvalorizado, tropa. não dá pra trocar pedra pra passar. Eu vou fazer um X1 dos cria valendo um Dima lá no meu canal. Valendo, Dima. O Carioca fez um evento massa esses dias lá, o X1 dele. Valendo. Valendo. Era valendo isso. Premiação que tinha lá, né? No caso, mochila. Tá. Não, vou botar valendo 600 dimas. 600 Dima. E aí, tropa? Dá o um salve. Avisa aí. Faça a visão aí, tropa. E vocês aí, sobre esse evento da Angelical, se vocês gastaram muito, gastaram pouco, se pegaram ou Sim, não quer nem pegaram. saber da Tá Angelical, velho. ligado. Quer nem saber. Gastou teus 15 mil Dima lá, foi? Eu queria saber se o cara tinha um Eu cheiro grátis. pulei sem querer. Foi Não, 6k. Tu gastou 6K e não pegou. Meu primo ganhou um cheiro grátis. Ganhou no giro grátis, olha só. Aí, é muita sorte. Segue o ditado, velho. Segue o ditado. Sei que ditado é esse, então. Você sabe. Agora, engraçado, na minha conta secundária, eu gastei. Gastei não. No giro grátis eu ganhei o terno preto. Na conta principal, eu ganhei. Fragmento da Moco. Beleza, pô. Meu irmão, aqui tá com muito cara, viu?
Morri. Oxe, cara todo lado. Ah não. Oxe, o cara derruba, eu finalizo. Aqui vai pro cara. Ah, oxe, dei capa de 126 nesse cara aí. Ah, caiu pra lá de trás, velho. Ah não. A WM aqui, ó, Léo. Ah, WM, depois de morto. Vou pegar a WM mais. A cai faz tempo. Pô, tu é muito paciente, porque essa treta toda dentro tá lutando ainda. Eu já caí. Eu tava na casa, filho. Ah, tá. Pô, agora o cara ganha Angelical no giro grátis. Muita sorte, pô, na moral mesmo. Tá gritado. Ah, teve cara, mas é quanto level baixo, pô. Quanto level baixo ganha mesmo. Ah, não, mano, eu dou um capa tão bonito. Supremo! Como minha conta é level alta, eu não vou ganhar nunca. Nunca no jogo grátis. Principalmente a chance. Oi. Tanto faz, tanto faz. Tanto faz. Tu quer ir contra eu, né? A gente vai, pô. Como tu quer ir contra eu que eu tô ligado? Aí eu vou num time, vou no outro, quem entrar, entrou. Oxi! Pensa muito alta hoje. Quase munição. Deitei um de capa no outro e morri. Graças a Deus. Agora caiu muito cara aí, velho. É a vida, tropa. Eu tô atualizando esse navegador aqui. Ai, papai. Deve ter cara por aí ainda. Olha o cara nas costas. Embaixo, dentro da garagem. Oxe, bal, toma. É, pelo menos finalizou. Errado não tá, né? Pelo mais cara. Ave Amaral. Ó, 300 de dano quando fiz uma kill. Aí não dá, liberar cooks, baixa. Oxe, essa tá bronca todinha pra atualizar o navegador. Não, filho, fica desatualizado, tá? Beijo. No IPS. Vambora, tropa. Ô, Léo, vou copiar a trade aqui. Aí eu vou mandar o pedido lá na outra conta. Beleza, pô, copia aí. O nome dela é Lobo Mal. Lobo Mal? É. Beleza. Aceita o pedido aí, Digno. Beleza. Ó, quando for criado, tu bota liberado pra emulador, viu? Oi, bora jogar do rank. Quanto Léo vai tirar o X1? Beleza. Bob vai falou, jogar. Lá. Valeu, tamo junto. É isso aí, tropinha. X1 agora treinar. X1 insanamente insana. Ele pique naquele modelo. O irmãozinho falou que vai criar a sala. Então nós espera. Criando a sala aqui, tropa, eu já volto. Criando a sala aqui, eu já entro já. Insano. Não, abri não. Não gosto de abrir essas caixas, não. Vou deixar guardado. É porque não tem uma AK pra pegar. Então eu vou ficando com ela aqui. Lembrança, tropa. Cofre de caixa de item tá como? Tá insano. É, deixa eu dar uma observada aqui. Aqui, ó. Fica até bonitinho, pô. As caixinhas tudo fechadas aqui, ó. Aqui foi que deu esses dias essas caixas. Por minutos, acho que, jogado. Então tava como? Só guardando. Quem sabe não abre depois. Lobo Mal, que é seu amigo. Oi. Vou criar a sala aqui. Beleza, ó, deixa eu te falar. Aí quando for criar a sala, vai ter a parte lá de assistir.
Aí tu coloca emulador não, porque aí eu vou poder entrar, beleza? Beleza. E se caso tu mandar muita solicitação, escuta, deixa eu te falar. Caso tu mande muita solicitação e eu não entre rápido, não entre rápido, é porque não consegui entrar. Aí tu manda o ID e a senha no chat aqui pra eu entrar, beleza? Fala tu. Vai criar lá. Ah, mano, mas vou ter. Como é que eu vou criar? Aí vai ter que reconectar de novo. Vou Como fazer assim? que eu só tô. Como é? Não tem como puxar você pra sala, não. Tu vai criar na outra conta não, né? Não, então fala naquela conta. Então, tu vai criar nessa conta. Então. Só criar, pô, só cria ela e me chama. Tá. Calma aí. Vai. Tá ligado. Virar aqui. Eu gostava muito de jogar essa clock aqui. Ela dá mais dano, mas só 24 horas só. Mas eu vou equipar. O dano dela aumenta, né, tropa? Tem um ponto. Entrei. Direto. Eita, caramba, esqueci de colocar o pinguim, mas tá Mac. Só bora. Tem que aprender a colocar o pinguim quando for jogar. Quando for jogar X1, 4x4, tanto faz. Pronto, agora o cachorro resolveu manifestar-se. Tá meio bom, tropa. Tá meio insano aqui. Deixa eu ajeitar essa câmera pra ela ficar um pouco mais centralizada. É isso aí. Acho que melhorou. Não vale granada. Não vale nada, meu filho. Nem 12 nova. Nem 12 nova. Alp. Deixa eu ver. Cara. Pina e nem duas Vector. E nem duas Vector. E aí fica muita apelação, tropa. Ousado! É quente, meu parceiro. Tamo junto. Obrigadão pela presença, ousado. Nem falo. Tá ligado. Bora que bora, meu parceiro. Já vai deixando aquele likezão insano, tropinha, que tá pelo YouTube. E tá ligado. Mandando mensagem aí, interagindo. Só bora. Mais uma vez. Vale. Vale sim. Acho que vai ficar um pouco roubado com a Vector, mas tudo bem. Vamos ver. Salve. Tá salvado e abençoado. Uma Vector ainda vai ficar roubada ainda, tropa. Mas tudo bem, só bora. Pode sim. Gol. Salinha, tropa. Quem quiser jogar uma salinha também depois, já vai deixando o salve, tá ligado? A gente coloca vocês pra jogar. Não, cadê aqui? Não mandei mensagem até agora. Beleza. Do que que eu vou? Vou treinar Desert Eagle. Aqui eu acredito que vai travar main, dá um pouco menos de lag. Oxi. É, mas tá um pouco lagado ainda, tropa. Tem que dar 57. Nossa, mega. Ó, o gelo não saiu. Tá, né? O que mais faz aqui? Ele lá é meio bom, tropa. Eita, ruxador. Tá longe, filhão. Eita, gelo, não sai. Ele não é meio bom. É meio gelo do caminho. First Ave Amaral. Ok, buia.
Obrigado. Tamo treinando, tropinha. Tamo treinando. Coisa boa. Como eu sempre falo, pivete. Tudo no mundo é treino e repetição. Não sou bom? Não sou bom. Tô treinando. Quem sabe onde eu não fico, tá ligado? Desse lado, meu piva. Ele tá lá. Tô na base dele ainda. Ai, parei. Vai que ele tá doido, vai. Tá mais forte. Tá bom. Ó. Se ele vem pra mão, não quer sair. Bora. Seu menino. Vamos lá. Ah, gelo, você tá de avacalhação com a minha cara. Porque eu tô só machucando o pulmão do menino lá. 90, 90, 90. Quero ver quando for na hora. O menino é meio bom, menino já veio de Vector já, tropa. Tem que acertar. Oxi, parei, buguei. Oi. Tá aberto aqui. Ah, não deu. Um pouco lagado. Mas bora, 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 bora. Agora eu tenho um. Já posso comprar aqui, né? A Thompson. Tá concentrada, vai. Agora eu posso. Agora eu vou tentar rushar lá, ver como é que tá a situação. Tá permitindo rushar. Oi! Ah, tá embaixo? Não pensei que tava. Oxi! Ah, tá aqui, filhão. Ah, vai tomar na cara, viu? Fico avisando, vai tomar na cara. Aqui, ó. Baixa, tá parecendo um rato. Falei que ia tomar na cara. Não acreditou, não acreditou. Ia tomar aí. Menina, me movimentou de lá, tropa. Deixa eu jogar essa. Sai, sai, sai tudo. Eu preciso de uma aqui só. Um jogo com duas, vambora. Eu já tô ligado que ele tá de deserto, então se ele pode pegar de longe. É meio bom. Eita, foi bom que eu tô jogando no PTZ.
Ai, porra, não tem aberto. Vou focar aqui, cara, pro concentradão. Não buga não, meu amigo. Esse fica até diferente, pô. Tá ligado, ok, buia. Aquele pique. É maral. Já tá saindo, tropa. De vez em quando, mas sai. Já vai deixando aquele like dançando, tropa. Tá assistindo aí. Quem tá no YouTube, quem tá pela buia, tá aquele pique naquele modelinho, tropa. Likezão, quem tá pelo YouTube, quem tá pela buia, puder mandar fogueirinha, manda fogueirinha. Ou então simplesmente só interage, tropa. Segue aí, tamo junto. Segue, se inscreve. E é como? Está play. Está play, pai. Só aqui, ó. Pelo agachando. Eita, M4. Amaral. E agora decidiu, véi. E como? Vou ruxar. Mira grudou na perna. Oxi. Tá só um pouco lá, velho. Ele pique, tropa. Salve, salve. Cara, vocês estão percebendo que eu tô um pouco lagado também. E vai fazendo essa observação aí, já. Deixa o salve, tropa. Cadê o que eu tenho pra comprar aqui? Só isso. Vou botar a gente lá fora. Tira até a pistola, tropa, que é pra não atrapalhar. Mas deixa eu... Só bora. E o menor? O menor tá onde? Tá do lado esquerdo aqui ou tá? Tá aqui do lado direito. Cadê ele? E você, Bença? Aqui. Ai, corri. Mano, o menino é meio bom, o menino agora tá insano. Credo! Que foi isso que eu fiz agora? Ave crazy, Ave Maria, tropa. Obrigado. Você quer perder? Tem que comprar um para o defender. Vai depender da situação lá. Então bora. Já vai deixando aquele salvezão insano, tropa. Se inscrevendo, seguindo aí, tropa. Tamo junto. Flipique naquele modelinho. Oxi. O que eu vou aqui? Será que o moleque quitou? Tô achando que o moleque quitou nessa partida agora. Vamos esperar, né? Se quitou, foi triste. Pega aqui. Comprou Famas IP90, nada a ver lá. A arma que o moleque tava jogando. Será que a neta dele caiu? Vamos ver, né? Eu espero que não, né? Mas não, é não. Deixa eu ver. Quem botou gelo também, que não é que sempre tava gelo nessa partida.
Ixi. Ela tá... Tô sem arma também. Ele caiu a internet dele, ó. Eu vou dropar as paradas pra ele aqui. Eu tô sem arma, vou fazer o seguinte. Vou dar aqui pro gasto, tá? Começa a outra. Só bora. Compensar a outra lá que o moleque tava bugado. Se eu tivesse com duas armas, aí eu poderia dar uma coisa, mas como eu tava só com uma, aí não compensa também, tá ligado? O neto do moleque tinha caído, ele tinha ficado uma rodada sem jogar. Compensa. É o justo. É o certo de se fazer. Não tá valendo nada. Não tá valendo... Simplesmente nada. Menor escrito. Menor... De uma sala. Estamos treinando, que é o principal. Salve, mas não. O menor é meio bom, hein, tropa. Deu capa, Pivete. Era pra ter rushado, hein. Demorou muito. Relei meu capa, relei minha vida. Capa que deu, era pra ter. Deu chance pra adversário, hein. Ah, dei duas capas. Sei que contou, vou ruxar. Olha que eu vou ruxar. O cara fez um choque. Cara, meu pivete. Oito, só capa de 8. Não gritou. Eita. Agora gritou. Ok, buia. Obrigado. Ele pique naquele modelo, meu pivete. Obrigado, tropinha. Ele vai criar outra? Não sei se ele vai criar outra. Criou outra? Ah, o moleque é meio... Ah, nem... Hoje a sala só de X1, tropa. Tá ligado. Enquanto isso é bacana, eu vou treinando aqui. Que horas são, sim. Quanto tempo de transmissão já tem? Temos quase 40 minutos de transmissão. Deixa eu ver tá aqui. Deixa eu dar uns tiros aqui. Cadê o menor? Só bora, meu pivete. Opa. Foi bom. Tá demais. Oxe, deu a volta já na casa.
Adão, parei, buguei, fiquei bugado. Eita! Tô na cara. Ela deu só uma na cara, meu pivete. Cadê? Dá pra comprar o que aqui? Dá pra comprar uma tonton. É, eu vou ter que ir sem colete. Ó. Uns peitos agora. Dá uma no peito aqui agora, já vai mais de 90 com a deserto. Tem que. E o máximo aqui vai dar só na cara. Só na cara. Seguindo aqui. A nessa de peitão não vai dar certo não. Ai. Isso. Cadê ele? Aqui. Tomara. Tomou uma lá na cara, já tá pra ficar esperto. Ave Maral. Ele é meio bom. Aí eu dei mole. Fui recarregar a arma, colocar o gelo, aí não deu, né? Aí não deu. Ou um ou outro. Agora eu tô sem colete, né? Pô, agora eu tô com colete. A história agora é outra. Pronto, foi. Seguiu já, tá 2-0, tropa, botou vantagem. Botar vantagem pra depois tirar a alçada. Nem tá confiante, tropa. Não dá tempo pro cara rir lá não, tropa. Ai. Nossa, tá, que é isso? O que que tá acontecendo? Ah, não. Tá acontecendo, eu não sei, só sei que tá acontecendo uma parada horrível. Opa, capacete, tem que comprar, né? Bora. Lag. É peitão mesmo. E do jeito que dá. O peitão coletivo ficou melhor do que o meu. Tá Mac. Mac. Vantagem só não pode ser muito grande. O cara botar vantagem grande aí depois pra recuperar. Cuidado que é alçada. Cento, bora. Opa.
Tem que dar muito mole na beca. Ah, não. Tá se garantindo muito nessa deserta. Oxe, não acerta um capa não. Até a mazela do peitão agora. Tô aqui de bocão. Vim pra tomar capa, ó. Errei. Ah, não! Ah, morri. First blood. Ah, eu buguei! Poxa, o que que tá acontecendo? Bugar, jogar na cautela, senão eu vou perder isso aqui. Só tem que perder, não. Bora. Joga com cautela, joga na calma e na manha. Tropa, quem tá chegando aí agora, tropa, já vai deixando um comentáriozinho aí insano aí, tropa. Vai seguindo aí na boa, se inscrevendo no YouTube e tamo junto. Vamos interagir. O interessante é aqui no aberto, jogador. Pode falar pra dentro da casa aí, é pica. Minha sensibilidade tá horrível. Cadê ele? Aí tá lá no final já. Bora. Foi maral. Tá meio bom com essas armas, hein, tropa. Tá pensando agora, viu? Ah, vai deixar eu rilar. Ah, não. Ah não, tô bugando. Sentiu, viu? Sentiu também. First blood. Boa. Tamo voltando, tamo de volta no jogo. 4-2. Deixa eu aumentar a vantagem, não. Pode até ganhar. Acho que fácil não vai ser. Vamos lá. Cadê? Direita. Poxa, agora até de AK ele veio. Pra pegar uma na cara. Tchau. Cadê ele? Tá na árvore. Ele tá meio estando correndo. Oh. First blood. Ah, o gelo saiu na frente, era pra sair de lado. Ele tá usando todo tipo de artimanha pra ganhar aqui, cara. Tem uma no peito lá, tirou 90. Não dá, 5-2. Não vou ganhar essa não. Vou ganhar essa na rataria.
Pegar a página aqui. Cadê o menor? Aqui já. Bom, tropa. Fazer umas paradas diferentes aqui. E aí, se ele ganhar esse daqui, já era, tropa. Esse daqui não tem como ganhar mais. Cadê ele aqui? Se a vantagem dele for pouca. First blood. Tá bom. Ok, buia. Uma kill leve. 5x3. Vai empatar. Vi ele passando ali. Ele vai querer. Tá só na cara que eu tô ligado. Eu não vou. Ah, mas só que se eu for pra baixo, ele vai. Vem pra cima. Será que ele tá chamando pra X1 lá embaixo? Lá embaixo. É esse. Essa desvantagem de high ground aqui que é foda. Tô vendo ele em cima, rapaz. Já vai. Nossa, se esse cara desse capa em mim aqui ainda era muita sorte. Deixa confidencial. Tropinha, já vai se inscrevendo, tropa. Segue, deixa o like, tamo junto. E fica. Ó, falta um pra empatar. Não posso deixar ele pegar vantagem e. Pegar vantagem pra virar, porque se ele fizer 6. Óbvio, só vai precisar de um pra ganhar. Aí tá sem gelo. Ih, filhão. Só tem um. Ah, não. Só tem um. Aí eu fico sem. Mas vai, pode ir. Pode botar gelo. Botou gelo. Boa. Eu vou sem. Vou sem. Tem que ir na rataria aqui agora. Na rataria, jogador. E na rataria, movimentando aqui, porque eu tô sem gelo.
assim. First Blood. É, sem gelo, sem gelo. Ricardo, vem X1 comigo. Tamo junto, parça. Vamos sim, tá ligado. Tô num treino aqui, pô. Joguei sem gelo com o moleque, é foda. Tem que comprar dois. Ah, tem que comprar dois gelo agora quando eu ganhar, pô. Tem que dar um pro moleque. Aí é pica, fico. Eu... Agora o problema é. O meu otário também não é pra ter dado arma, não. Ter dado gelo, não. Porque ele compra 15 armas diferentes. Aí não compra gelo. Aí quem se ferra na desvantagem sou eu. Mas eu vou correr atrás e vou ganhar essa só por causa disso. Não vou dar esse round pra ele, não. Não vou dar essa vantagem pra ele toda, não. Pra ganhar essa aqui agora vai ter que suar. Eu fiquei furioso. Só vem. Vambora, meu parceiro Ricardo. Fica me pega na visão. Ricardo, menino prodígio, esse cara jogava muito, meu parceiro. Tá muito. A meta, quando eu crescer, eu jogar igual o Ricardo. Opa. Ah, o que fica pegando 315 armas aí. Tá vindo pra cima. Ó. E a fogo do emulador, Ricardo. Como é que faz? Ricardo é quem gosta da fogo do emulador. Eu lembro de Ricardo. O cara tá lá ainda, Ricardo. Eu já tô. Já teve de rilar o kit, tá ligado? Ai! Fuguei. Cadê o cara? Tá meio bom aqui, tropa. Ai, buguei. Vai rilar lá também, quem tá sem vida. Ah, não. Morri pro gás. Aí. Droga, tava bugado. Tomei 50 lá pro gás, foi fogo também. Mas tá mec. Acho que ele vai querer uma melhor de 3, a gente vai ter a 4. Ah, não faço mais isso, tropa. Esse bagulho de dar gelo. Ananina não. Só tomei desvantagem. Cadê se ele vai pegar mais uma? Uma terceira, ele tá com 19 salas, pô. Tá ligado. Ah, eita. É a última, né? Oxi. Qual foi? Fala tu. E aí, Léo? Fala comigo. Mano, tu me amassou aí uma e eu te amassei outra. Amassou tu... outra, eu te dei a vantagem lá na segunda, pô. Vacilei, não era pra ter te dado gelo não, que ali eu tava sem gelo. Tu compra 3 armas, pô. Aí fica sem dinheiro pra comprar o gelo. Vamos a última pra desempatar? Tu jogou muito, pô. Tá jogando muito. Cria a última aí pra desempatar, melhor de 3. Naquela que eu tava sem arma, eu quase que o celular tava... Só travando e não, e a internet... Na primeira não, pô. Na segunda e agora em clock. Aí a internet tinha caído e o celular ficava só travando, mano. O celular Bora. Trava demais. Vai a última? Ultiminha. Bora. Vai, cria aí. Chama mais duas pessoas pra criar 2x2. Não, vamos x1, pô. Não tem ninguém pra ir, não. Ah, se tiver alguém aqui na live, dá um salve aí, tropa. Se tiver alguém aí, dá um salve. A gente coloca lá na sala depois. Quando for criada. Eu gosto de X1, tem que descontar aqui, agora eu vou com todo o ódio. Como se não houvesse um amanhã, deixa eu ver o que que eu pego. Deixa eu ver aqui, fala tu. Ô Léo, calma aí, a mesma regra de antes, hein? Mesma regra. Vamos do jeito que a gente já tava, pô. Cara, eu gosto muito da cara.
Não, tu tá. É, eu tô ligado em você. É pelado de carapina, já tava de AK, de M4. Mas não, tá no jogo, joga. Agora carapina não, pô. Carapina, cada tiro é 50 que tira do cara aí, é desvantagem demais. É, mano, lá na Mil que eu tava de áudio de. Ah, tu tava de AUG, tu tava de deserto e tava de. Como é o nome da outra arma lá de. Pô, esqueci. Da Thompson, pô, tu compra três armas, pô. Ah, tá beleza, é teu jogo, joga. Bora lá, cria lá rapidão a última pra eu finalizar aqui. Fala tu. Me deu três e eu te dei um cagado de água. Calma, eu vou brigar com meu irmão aqui. Vai brigar com teu irmão? Do nada. Só pra ele voltar, que ele quer ir pro meio da rua, mano. Ah, tá, tô ligado. Eu pensei que ia brigar. Pensei que ia brigar mesmo, trocar socão lá. Pô, já pensei, caraca, do nada. Esse vizinho aqui foi até. Ah, bota o fé. Bora lá. A moto barruou ele. Oi? Ah, é, teu irmão. É pequenininho, tu falou mesmo. É, bora lá. Vou mandar mensagem aqui, troca pro cara, rapidão. Ah, mas até pra chegar aí. Beleza. Ninguém Eles online mesmo. responderam. Tem ninguém online. Bora X1 mesmo, pô. Ele pique naquele modelinho, trapinha, tá ligado? Salve, salve. Ó, bora. Umas mensagenzinhas aqui, mas nada demais. Pô, até hora que eu vou pegar aqui o bagulho, fico pertão. Pô, tropa, tô vendo uma parada aí, ó. Adquiri uma câmera nova, tá ligado? Será que ele botou? Botou. Chegaram aqui agora, beleza. Ah, não! Não vou nem responder não, a mensagem não. Só bora. Eu respondo. Exército. Poderia ir de. Mas eu não vou não. Poderia ir de G18. Eu tenho ruxadão insano. O problema é que. Opa, ficou mais. Mas leve agora, o pingzinho 40, 30, tá de boa. Prometo que se eu for jogar no GDZ, eu vou ter que. Eu não comprei gelo. Boa, Léo, boa. Isso aqui eu já vou dar vantagem. Ah, vai tirando só no peito, 9. 90. Não tem movimentação aqui, a gente tá prey. Ai! É um tiro uma carreira. Se ele pegar mais um, ele me mata. O problema é esse. Acabei esquecendo de comprar gelo. Mas não. Ah, é, me lembrei. Comprei o capacete, pô. Eu deve ter comprado o capacete enganado. Ah, agora eu vou ruxar. Ele tomou 180, pô. First Ah, blood. o peitão mesmo. Vem aí. Vou peitão. Não vou essa, não vou perder não, tropa. Tá ligado? Aqui de jeito maneira. Um tom. Joga fora tudo isso. Já vim deserto de novo. Alô, Ambev. Dobra a produção aí. Ah, que a gente bebe. Eu falei saudade, ela falou vida que segue. Deu, menino. Ah, eu sabia que ele tava ali. Tomou capa? Ah, não posso deixar de se rilar de forma alguma.
First Blood. Essa agora eu vou jogar pra não perder. Vou jogar pra não perder. Capa? Capa nunca agora. Capa jamais. Capa de forma alguma. Vou dar moleza. Alô, Ambev, dobra a produção aí, que a gente bebe. Eu falei saudade, ela falou vida que serve. Só bora, tropinha, segue o baile naquele pique, naquele modelinho. Esse aqui ele vai vir pelo meio. Só pra me dizer que ele tá, tá sem gelo de novo. Agora você está um pouco mais leve. Morreu pra tirar, hein? Ave Maria. Ok, buia. Ok, buia. Dá um negócio aí. Guarda esse capa. Tá pensando. Acho que ele botou em mim. Agora eu vou botar nele. Vou botar aplicando dobrado agora. Um 7-0 nesse cara. Olha o Vego subindo a cabeça. Eita, tem que comprar mais um. Um drogo mesmo. Agora. Diminui mais o lag, tropa. Tá muito lagado lá na outra. Alô, bebe. Faz um bom botão aí. É bem bom. É bem bom. Já tomou e marcou porque contou. Opa, contou não. Ai, oxi. Ah, sério? Eu dei trilhagem de capa nesse cara, não contou nenhum. Quem viu, viu. Mentira. Mas só bora, né? Vambora, papai. Aí eu fiz de rotação e volto, né? Ligado, entrotado, tomar capa de bocão. Agora eu fiquei sem saber onde ele tá. Oxi. Na rataria, cara. O cara já tá aqui. Dei capa, né, tropa, tá ligado? Dei capa ruxa. Deu capa ruxa. Insano. Tá bom. A vantagem ainda é minha. Ele pique. 4 kill. Capa, tá bom, 50%. Ali na média. Alô, Ambev, abra a produção aí. Eu não gosto muito de jogar em live, por quê? Porque dá uma lagada, pô. Em off eu gosto de jogar, em off eu... Tô treinando agora por causa dessa bandida da sala, todo mundo tem sala, todo mundo quer jogar. Eita, esqueci de tirar pistola. Agora com essa parada de todo mundo com 10 salas, aí eu tô jogando, todo mundo tá chamando. Ave Maria, tropa. Ok, buia. Tá ligado. Os dois leves. Aí ele veio de Vector agora pra apelar. Tentou todas as armas.
tinha vindo de Vector ainda. Eu não peguei, deixa eu ver se você jogar com essa arma. Se eu botar uma 12 na minha mão aqui também, eu fico perdidão. Eu tô todo encabulado. Cadê o menor? Será que ele vai vir por cima dos caixotes também? Cadê ele? Achei. Ai! Aí, tá aqui, ó. Agora não caçou nem o capa. Na lógica, o safado. Ah, a capa que nunca sai. Poxa. Fuga logo agora. Olha que o cara tá rushando. Ah não, eu dou o capa aqui enquanto é útil no meu peito, cara, não dá. Não dá, não dá, não dá. Tá bom. Meu Deus, que porta é a vantagem. Alô, bebe, dobra a produção aí. Gente, bebe. Eu vou... Cadê a 12? Aqui. Não sei se eu devo ir essa. Eu vou manter aqui pra garantir qualquer coisa. Eu vou tentar dar um satisfatório aqui. Eu sei. Tá me ensinando que. Ensinaram o seguinte, ó. Tô agachando. Ah, buguei. Ele gosta muito da distância. Você tá com que arma ali pra atacar essa distância toda, velho? Ele tá com um deserto. Sério isso? Já tá dentro da casa já. Ai, buguei. Eu sabia. First blood. Ai, eu tinha bugado. Ele tava sem coleta. Pronto, já era. Já... Agora duas já. Tá bom demais. Tem moleza. Movimentação com 12 é horrível. Opa, já esquecendo aqui de comprar um cogumelo. Bora. Aqui é pra finalizar que eu tenho que ir embora. Eita, o gelo. Eu não comprei. Brincadeira, eu comprei tanta coisa, esqueci de tanta coisa. Esqueci de... Quer dizer, comprei tanta coisa e esqueci do mais importante. Dele. Bora, filho, aí você tá esculachando, né? Saber o que eu tô fazendo de coleta. Boa, gelinho, tá ligado. Tem 10 mil de cash.
obrigado, o Júlio me salvou. Nossa, obrigado. Oxa, o cara não já tá. Ah, rataria. Tô achando que o cara tava lá no gelo ainda. Ah, mentira. Sabia que ele ia estar aqui. First blood. Papo. Tá ligado. Vai dar muita chance, não. É vapo, é capa, é bala, é coco, é gelo, tropa. Tá ligado. Fui. Deixa eu ver o horário aqui, 7h30. Já deu aqui mais ou menos o tempo, cadê? E 1h17. É isso aí, deixa eu dar as considerações finais aqui com o moleque. É o Lobo Mal. Ele aqui. Tá em sala ainda. Atualizar. Então é isso, minha tropinha. Finalizando por aqui, hoje é só uma horinha. Uma horinha só pra não ficar sem live hoje, que quase que fica sem live hoje também. Então, é isso aí, tropa. Fala comigo. Ô, Léo. Oi. Essa outra agora, bora apostar duas fogueirinhas na buia? Ah, apostar duas fogueirinhas? Aí não, pô. Aí se eu perder, eu vou dar duas fogueirinhas como? Eu vou fazer na live, mano. Ah, tá, bota fé. Aí tem que me avisar quando estiver fazendo live, pô. Porque né, eu só entro na buia mais pra quando eu tô fazendo. Mas tá suave, pô. Fogueirinha deu pra você de graça. Eu vou ter que finalizar. Deixa eu te falar. Eu vou finalizar a live aqui agora. Aí tá. Quando eu tiver em off, ou depois a gente joga, pô, de novo. Tá ligado? Eu fui falar com o meu irmão que ele tava saindo, né, de novo. Aham. Uhum. Aí o celular tava com fone de ouvido. Aí eu puxei o fone de ouvido aqui sem querer. O celular caiu no chão e quebrou a metade. Agora? Foi, né? A primeira. Poxa. Aí é. E é pico. Corre, né? Mas tá ligado. Deixa eu finalizar aqui. Já a gente. Então, tropinha. Quem tá pelo YouTube já vai deixando aquele likezão insano, se inscrevendo quando for inscrito. Tamo junto. Quem tá pela buia, segue. Faz o inverso, tropa. Vice-versa. Quem tá na buia, passa lá no YouTube. Deixa o likezão insano. É só clicar aí na parte do perfil. Clica lá. Deixa um like e tamo junto, se inscreve no canal. Quem tá na buia, quem tá no YouTube também faz o inverso, tropa. Vem pra buia e tamo junto. Vou finalizar a live por aqui, até amanhã. Valeu.